Nesta segunda matéria da série Lages, Terra de Bons Negócios, você vai conhecer um pouco mais da cidade que é conhecida como a Princesa da Serra e que vem se planejando de uma maneira muito correta. No que diz respeito a investimentos, sabia que quem apostou no ramo de confecções está agora acumulando ótimos resultados? Veja mais detalhes na reportagem. Lages está a 226 quilômetros da capital. O PIB per capita da cidade é de 14.145 ao ano, um número expressivo quando levado em conta a queda no ramo madeireiro nos últimos 20 anos. Mas foi um período em que muitas indústrias se instalaram na cidade e que a geração de empregos cresceu. Lages passou a ser vista como uma cidade polo. Em vez de estarmos demitindo, estamos contratando. Mas isso foi todo um trabalho a longo prazo, um trabalho forte, trabalho sério, de convencimento, que trouxeram e despertou a atenção de vários empresários, tanto do Brasil como fora. Uma das empresas que apostou em Lages está no ramo de confecções. Entre os motivos da escolha está o acesso direto às rodovias que cortam os estados de Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. Lages, ela está melhorando a estrutura cada ano que passa. Estrategicamente, ela é muito bem colocada, né, para logística. O povo é muito acolhedor, é uma cidade boa de se morar. Espaço físico para você investir, você tem muitas opções, tem muita mão de obra. Em 2011, quando a empresa começou, eram apenas 40 funcionários e o espaço de trabalho era alugado. Hoje, são mais de 200 costureiras que trabalham firme todos os dias na finalização de peças em malhas e camisas. Aqui na nova sede, a produção saltou para mais de 100 mil peças por coleção. Os investimentos por aqui não param de crescer. Em julho deste ano, a empresa Belo Peixe começou a trabalhar na cidade. Hoje, ela já exporta para todo o Brasil. Tilápia e trutas são comprados de produtores aqui da serra. São 2.500 quilos de peixes por semana. Olha, está até nos surpreendendo, porque estamos tendo o nosso produto está tendo uma boa aceitação no mercado, tanto de Santa Catarina como de fora do estado. Então isso nos surpreende e nos anima a trabalhar cada vez mais e poder injetar mais o nosso produto no mercado. 11ª Força Econômica de Santa Catarina, a Princesa da Serra é vista no exterior como um bom lugar para se viver e investir.